Alô, seguidores, e aí, seus loucos da cabeça? Boa noite pra todos vocês. Enfim, noite de eliminação aí. Caio, Rodolfo e Gilberto no paredão. Precisamos primeiro entender um pouco a dinâmica de como foi as votações para logo dar aqui a notícia de eliminação, beleza? Se você é novo aqui, caiu de paraquedas, peço que se inscreva em nosso canal, ative o sininho de notificações e deixe o seu joinha maroto para fortalecer o nosso canal. O BBB entra na sua décima semana depois de dias tensos, que resultaram na eliminação de Sara. Os brothers já pensam nos próximos passos e até na reta final do jogo. Enquanto se preparavam para a prova do líder desta quinta-feira, do dia 1º, Thiago Leifert explicou em detalhes como será a dinâmica desta próxima semana. Quatro pessoas vão ser indicadas ao paredão, mas tem bate e volta e a gente forma o paredão triplo, líder e dica. Casa vota no confessionário, até aí normal. Aí vai ter uma pessoa que foi a mais votada do confessionário, certo? Ela inicia uma votação aberta para a gente votar em mais uma pessoa, para colocar um terceiro no paredão, disse o apresentador Thiago Leifert. Então tem a indicação do líder, voto no confessionário, a pessoa mais votada do confessionário inicia a votação aberta naquele esquema. Vota e indica alguém, depois a pessoa vota e escolhe outra pessoa. Vota e escolhe outra pessoa, como a gente fez na semana passada. Então temos uma votação fechada e uma votação aberta. Aí essa pessoa que foi indicada em voto aberto contra-golpeia, continua Thiago. De novo, líder, votação no confessionário, votação aberta, contra-golpe do mais votado. Nesta votação aberta, quatro jogam, abate e volta. Todos exceto o indicado do líder, finaliza Leifert. Recapitulando, domingo, dia 4/4, paredão triplo com duas votações na casa, quatro pessoas serão indicadas. Como funcionará? O líder indicará um participante, a casa vota no confessionário, uma votação ou mais votado pela casa inicia uma votação aberta na sala. Segunda votação, o indicado da votação aberta terá um contragolpe. Jogo da prova bate e volta, o mais votado no confessionário, mais o mais votado no aberto, mais o contragolpe do mais votado na votação aberta, um conseguirá se livrar da berlinda. O paredão será com dois emparedados acima e o indicado do líder. Disse aí o Thiago Leifert, gente, neste décimo paredão do Big Brother Brasil. Números oscilava e a disputa estava entre Rodolfo e Caio. Só que daí, Rodolfo estava ontem com 50% para ser eliminado e hoje Caio assumiu a frente logo, passando aí seus 3, 4% a mais do Rodolfo. Enfim, a disputa muito acirrada, a disputa muito disputada e temos o eliminado Caio. É o décimo eliminado do Big Brother Brasil 21. Essa eliminação foi justa ou injusta? Deixe o seu comentário abaixo deste vídeo. Valeu e até a próxima.